Pode levar. Sabia que vacina. É. Então tem boa referência. Vereadora Josélia Maria. Aqui no celular dela agora aqui. Exportações de frutas no ano de 2022. De um trabalho articulado entre produtores, universidades, instituições de pesquisa e governo do estado. E oportunidades para quem quer produzir. Compromissos de um governo. Nossa terra. Dessa vez não poderia ser. Aproxima não. Aí tá bom. Porque eu estive em Brasília em março desse ano, junto com o Oziel, que me convidou para ir, e lhe convidei, fiz dois convites para o ministro. Convidei o ministro para conhecer a Bahia Farm Show em Luiz Eduardo Magalhães, e o ministro foi lá, você esteve na Bahia Farm Show, e fiz o convite. Mostrar um pouco do que é o nosso agronegócio da Bahia e o potencial que realmente nós temos. Em nome de Humberto Miranda, presidente da Federação, agradeço a todos os presidentes de associações da sojicultura e algodão, para esses amigos produtores também. E agradeço e estendo a nossa secretária Jusmari, parceira lá da terra, né, Jusmari? E Oziel, que nos acompanha aqui também, que pôde dizer o seguinte, gente. Internacional, acho que é a 17ª ou 18ª viagem, para tentar e está conseguindo de forma muito eficiente reconectar o Brasil com o mundo, restabelecer as políticas diplomáticas, os bons relacionamentos, e atrás disso estão vindo as boas oportunidades econômicas e comerciais. Nós podemos reparar, né, com a síndrome do cachorro vira-lata. Nós também se tornou a maior empresa de pesquisa agropecuária tropical do mundo e fez com que nós começássemos essa revolução. Aliados à iniciativa privada, à pesquisa... Na área especial da fruticultura. Ministro, suas palavras reforçam o conforto que eu tenho certeza que esse setor empresarial precisava ouvir. O Estado... Se ele não atrapalhar, já ajuda. Eu digo Estado no conceito mais amplo possível. Governo federal, governo estadual e governos municipais. Se a burocracia e se os investimentos estiverem dialogando com o tempo no oeste baiano, foi a experiência que nos deu o know-how para experimentar aqui também, nessa parte do semiárido baiano, no sertão do São Francisco. No oeste, nós podemos ver a capacidade do empresariado, em colocar a contrapartida na mesa, qualificada, ou das condições de segurança pública, que foi preciso que o governo do estado pudesse criar patrulhas específicas que os empresários padecem da ausência de um serviço de oferta de energia equilibrado. Estadual puxou diversas frentes para dialogar com a empresa fornecedora de energia, acharmos uma saída, porque você imagina,
Vou pegar novamente o Oeste, pego agora aqui o Sertão de São Francisco, ministro. Lá no Oeste, nós exportamos algodão.